E aí, minha gente, tudo bem com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal. E hoje o nosso vídeo é de... maquiar, filhota! Mãe, tira essa máscara, por favor! Não. Gente, eu vou maquiar ela, ao contrário dela que sabe maquiar, eu não sei nada de maquiagem. Zero esquerdo, não sei passar um lápis no meu olho. Não é à toa que eu ando assim. Graças a Deus que hoje em dia eu sou de máscara e espaço. Então, vamos lá! Vou começar, viu? Começar. Puxar a vinheta. A mãe vai começar. Eu vou começar, deixa eu fazer do jeito que eu acho que é, viu? Não ia me ensinar, não. Tá bom, não vou olhar, não. Pronto, fecha só, deixa aí. Ah, meu Deus, começa por onde mesmo? O celular tá caindo! Lindo, mãe. Mas ele tá dando aqui, ó. Base? Ai, meu Deus do céu, o celular tá caindo, misericórdia. Ó, gente, ela vai começar, eu vou fechar aqui meus olhos. Eu vou começar, vou maquiar ela do jeito que agora... eu acho que é. Uma coisa bem simples, natural e rápida. Agora eu vou deixar aqui na mão dela. Se o celular cair, se alguma coisa pegar fogo, é com a mãe, tá bom? Pronto, pode deixar aqui. Eu vou deixar. Eu não posso olhar para a câmera. Não, tem que só abrir. Vou pegar esse negócio e olhar pra cima. Como é que eu vou te maquiar sem tu olhar com a cara tampada? Hã? Como é que eu vou te maquiar com a cara tampada? Cabeça. Vou ficar direto com os olhos fechados. Quando eu quiser abrir meus olhos, eu coloco isso aqui na frente da cama pra mim não ver. Tá certo. Meu Deus do céu, o que é que vai sair daqui? Pois fica calada aí, deixa eu maquiar, não tá maquiando eu. É. Bora, mulher. Gente, mais uma vez eu vou dizer que eu não sei me maquiar. Eu não sei passar um lápis no meu olho. Não vai fazer igual deve fazer comigo, não, pelo amor de Deus. Não sei mesmo. Então, a maquiagem dela vai ser assim, uma coisa bem básica e rápida. Você, a maquiagem de... Você vai bem ali no shopping, só pra não ir com a cara... lisa, que nem diz o povo. Ai, eu tenho medo, diga, eu vou ver esse negócio aqui. Mãe. Faz jeito que eu quiser. É, fica calado, quem tá maquiando é eu. Eu quero que vocês comentem aí o que foi... O que vocês acharam dessa make, se tá indo tudo bem, se tá indo certo. Eu, com certeza não, viu? Porque vai ser uma coisa bem rápida, né? E assim, vamos deixar aí sugestão de vídeo pra ela, né? Eu sempre digo a ela, ela faz os vídeos novos, coisas novas, mas ela diz que o canal dela é de coisa de maquiagem, coisa de cabelo. Diga o que é que vocês já acham sobre isso, se vocês concordam com a mãe ou concordam comigo. Aí sempre ela... Meu Deus do céu! Mulher, deixa de reclamar. Tá bom. Confia em mim, ora mais. Não sou profissional não, mas dá certo. Gente de Deus, é sério, eu não sei mesmo. Onde é que vai maquiar um ser humano? Na minha vida, nem lápis no meu olho, eu sei passar. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Mãe, a câmera tá boa, não tá caindo nada, torta nada, não? Tá não, tô olhando. Tá aparecendo só... eu? Tá. Meu olhando... rosto bem direitinho? Tá, tô olhando mais só pro teu rosto. Bota pra aparecer a cara da mãe aí também, ó. Pronto, né? Tô me vendo, ó. Passei a base, depois passei o pó. Tá bonita? Agora... Tá não. Vocês vão deixar a nota de vocês. Ver qual a nota de vocês sobre essa make, tá? Gente, eu fiz uma make de usando esponja de lavar pratos lá no meu Instagram. Vou lá no meu Instagram, Regina15. Comentei lá, tá? E outra coisa, viu? Eu não sei nem... É tanta coisinha aqui dentro dessa gaveta. Eu não sei nem se é sombra, se não é. Então eu vou passar aqui o que eu acho que deve ser... O que deve ser sombra. Meu Deus! Cala a boca, menina. Eu não sei se isso aqui é pra isso aqui, mas eu acredito que seja. Porque assim, eu nunca gostei de maquiagem. Muito chamativa, pra minha maquiagem tem que ser simples. Logo, eu sou muito simples. Tudo pra mim é muito simples. É a maquiagem bem simples, a mais prática possível. Brinco é o mais pequenininho, o mais simples possível. Tudo meu é muito simples, muito discreto. Não gosto de nada assim que chame muita
atenção. Então, a maquiagem dela é sensível. Gente, outra coisa, conhecendo aí o lado da minha mãe. Se fosse pra me ganhar dinheiro maquiando uma pessoa, pode ter certeza que eu ia passar era fundo, viu? E agora, eu não vou passar o delineador porque eu não sei passar, não sei, é um desastre total. Eu ainda vou tentar passar o rímel que eu não... Abro o olho. Mulher, tira o papel do rosto. Meu Deus, eu vou olhar, não posso olhar pra câmera. Ai, meu olho. Sério, abre o olho. Eu não gosto, assim, eu não sou acostumada que ninguém passe isso aqui no meu olho. Eu também, eu não sei me maquiar, eu mas... Eu fico com meus olhos cheios d'água. Eu não tô olhando pra nenhum espelho, nenhuma câmera. Eu tô olhando pra minha cama... Câmera, tô olhando pra minha cama aqui, tá? Isso aqui, vocês... Eu não tô olhando pra minha câmera aí, ó. E essa não é uma ideia que eu não sei, sabe, maquiar, mas essa ideia da caneta, ela é muito boa, porque... Que caneta, mãe? De passar aqui em cima. Porque... Não, gente, eu não vou nem passar, não, porque não dá certo. Meu já, Deus. Já sei que não dá, não vou nem inventar. Aí sai bom, com abro fé. Olho. Fé, aí sai bom, aí sai abro bom. Olho. Abro o olho. Não! Ai, eu não achei nada. Mulher. Como é que tu marca uma pessoa se tu não quer deixar ninguém? Eu maquiar a pessoa, mas a pessoa não me maquia. Meu Deus do céu. Gente, é muito ruim você maquiar você mesmo. Ah. Pra quem não sabe, então. Fala, meu pai do céu. Como é que é esse negócio? Ah. Tudo bem aqui, por aqui. Pronto. Tá vendo como é rápido? Eita, de raiva o batom. É, o dia da gente é tão corrido. Tem que ser uma coisa fácil e prática, né? Tem que ser mais... Ah! Como é que tu passa batom só? Passa batom com os beiços assim? Mole desse jeito? Pronto, esfrega no outro. Abre mais. Gente, deixa aí se vocês querem que a minha mãe apareça com mais frequência aqui. O batom tô sentindo que saiu bem passado. Tá, nos faltou um cantinho aqui, ó. Ah, vou com mais. Pronto. Posso olhar? Gente, aí tem um blush que eu também não consigo muito. O blush não. É um vermelhinho, dentro de um quadrinho assim. Tem o nome Mary Quay. Esse é, é um vermelho, mãe. Dentro de um quadrozinho assim, bem pequenininho. Bem vermelhinho. Meu Deus do céu, tanta coisinha aqui. Ah, minha filha, que eu peço sem mim. Pronto. Eu vou encerrar por aqui. Quem não tenha gostado. É isso aí. Pera aí. Eu fiz o que eu sou fazer. Deixa eu dar a minha nota. Gente, é, né? Bota o rodo bem aqui, aqui. Eu vou dar um 8 por ela ter tentado, ter a coragem de ter vindo aqui e ter, pelo menos minha pele tá bem assim passadinha, tá? E a máscara de cílios e o lápis de olho. E que ela ter se lembrado do blush, só que ela não achou o blush. E o batom de ter saído mal passado, mas tudo bem. Então, 8, 8,5. Deixa aí nos ela comentários. Ela foi generosa, deixa aí no comentário. Agradeço a cada um que tem vem seguindo ela. Um beijo grande no coração. Tchau. Comenta aí a nota de vocês. Beijos.